Olá, gente. Mais uma receitinha, seguindo a mesma linha e o mesmo pedido. Eu fiz um sabão de vinagre com açúcar. Me pediram para fazer um sabão de vinagre com açúcar e sal. E também me pediram para fazer um sabão de vinagre com açúcar, sal e bicarbonato. Eu já expliquei na primeira vez para que serve cada coisa. Mas se você tem coisa não, né? Cada produto que eu coloco aqui dentro, mas se você tem alguma dúvida, eu gostaria que você me perguntasse nos comentários, até mesmo para a gente poder ter um bate-papo assim, né? Um pouquinho mais longo, ou se quiser entrar no WhatsApp, se a gente puder conversar, que eu prefiro mais conversar assim, tá? Eu estarei informando vocês, mas já falei que o açúcar serve como uma glicerina, um amaciante para as nossas mãos, se você for lavar a panela, vai dar brilho. O sal da mesma forma, e o sal também é um fungicida, assim como o vinagre, e assim como o bicarbonato também, tá? Bactericida, fungicida, branqueia a roupa, quando a gente for lavar, né? Uma roupa assim que tem a axila manchada, vai ser muito bom também, além de ajudar a dar brilho nos alumínios, é isso? Então, se você quiser fazer deste sabão um sabão em pó, vai ficar um sabão em pó de alta potência, tá bom? Então, nós vamos começar com o meu 2 litros de óleo, que já sabe, falei pra vocês que não está limpo, tá? Eu tô peneirando ele outra vez, 2 litros de óleo. Mas você só tá fazendo receita assim, André, de 2 litros de óleo. Gente, meu óleo acabou, esses são meus 2 últimos litros de óleo. Você que tá me ouvindo, me assiste, pode mandar óleo pra cá, porque eu já usei tudo. Tudo, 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 tudo. Tá bom? Por isso que eu tô fazendo assim receitinhas pequenas. Mas se você quiser receitas grandes, pode deixar aí que eu vou dar o meu jeito e vou fazer pra vocês, tá? Então aqui, gente, eu coloquei 3 colheres de açúcar, 3 colheres de sal e 3 colheres de bicarbonato de sódio. O meu bicarbonato de sódio é assim, tá, gente? Saquinho aqui, ó, tá até meio velhinho porque ficou ali fora, né? A minha soda também vem em saquinho, tudo assim. Então aqui você já sabe que eu coloquei, opa, sempre que eu tô gravando cai uma plumazinha, né? Mas não tem problema não. E aqui eu coloquei para dissolver o açúcar, o sal e o bicarbonato 100 ml de água em temperatura ambiente, tá? A gente vai estar colocando aqui agora, já vai estar envolvendo. O outro eu bati na mão, ó, se precisar aqui eu vou colocar um pouquinho mais de água, ó, precisou, então eu vou colocar um pouquinho mais de água aqui. Você também pode fazer a mesma coisa, gente, eu falo pouquinho, pouquinho mesmo, tá? Ó, só para poder dar uma lavadinha aqui e não ficar um resíduozinho aqui. A gente vai envolvendo. Eu coloquei este vinagre aqui, tá bom? 100 ml dele. Coloquei não. Coloquei no vasilhão, né? Vou começar a colocar ele aqui agora. Fazer a mistura agora, bem devagar. Porque a gente não tem pressa. Tô vendo a reação que tá causando aqui, ó. E aqui ao lado eu tenho 280 de soda. Ó como é que ele ficou, gente. Tá vendo a espuminha, ó? Por causa do bicarbonato. Causa reação, tá? Então, por isso que eu falei, bem devagar. E ele rapidinho vai entrar no ponto. Rapidinho, já tá quase aqui, ó, no meu pontinho. Então, aqui tem 280 gramas de soda em escamas 99, dissolvida em 200 ml de água em temperatura ambiente, tá? Envolver bastante, gente, tá? Antes de colocar soda, ó.
Vou experimentar fazer um dia. Ó, vamos deixar quieto, né? E vamos deixar pra fazer, aí vocês vão ver. Depois eu digo pra vocês o que que é. Eu já dei o anúncio já, né? Acho que vocês já viram aí que eu coloquei o anúncio, que virão vídeos novos, diferentes, né? Novos, diferentes, que eu digo, gente, porque, né, nós temos que criar. Eu sou uma criadora aqui no YouTube. Nós, YouTube, somos criadores. Então, ficar copiando não dá certo, né? Então, eu prefiro até ficar sem colocar vídeo, se eu não tenho inspiração para fazer uma receita, eu prefiro até ficar sem colocar vídeo aqui. Eu, copiando dos outros, eu criei o quê? Criei nada. Legal você criar, né, as coisas, fazer com as suas próprias ideias, né? E graças a Deus, todas as minhas receitas são inspiradas por Deus, tá? Se você aí tá me ouvindo, tem alguma reclamação, você pode mandar reclamação, eu posso tirar o vídeo, eu posso não ter visto, de repente o senhor, vai que o senhor inspirou a mim, inspirou você também, e aí, como é que fica o negócio, né? Mas as minhas são inspiradas por Deus. Tanto, gente, que eu não escrevo as minhas receitas. É um grande problema isso, né? Me dá inspiração, eu coloco tudo em cima da mesa, tem que ser na hora. Por isso que eu gravo de madrugada, gravo à tarde, gravo à noite. Não tem hora, tá? É Deus mesmo. É Deus nesse negócio aqui. Então, vamos lá. Botar soda devagar. Já tá praticamente do jeitinho que eu gosto. Espuma, vocês estão vendo que vai fazer e muito. Isso aqui vai ser um ótimo sabão em pó. Em barra. E depois você vai transformar ele em pó. Eu tava pensando em dar uma batidinha com o mixer, mas nem sei se eu vou me atrever a fazer isso, porque ele já tá tão grossinho. E eu não quero, só se der só uma mexidinha aqui nele aqui, pra não perder o costume. Mas se você quiser, você pode fazer da mesma forma que nós fizemos o outro, de vinagre com açúcar e sal. Nós batemos 15 minutos na mão e ficou daquele jeitinho. Eu tô aqui pertinho dele, ó, já tá quase no ponto já de cortar já. Quase no pontinho de cortar. Eu vou dar só uma mexidinha a mais, é porque eu não quero demorar no vídeo, quero fazer essa continuidade assim, não quero estar parando, então eu vou dar uma batidinha rapidinho no mixer, ver se tá funcionando legal, tá? Ó, vocês vão ver que é super rápido. Bonitinho, vendo? Aí as pessoas perguntam, vou repetir de novo, eu bato assim de lá, gente. Acredito que isso deve facilitar e fazer com que ele engrosse. Então, Deus abençoe mais este sabão.
Eu tô com saudade de conversar com as meninas. Com a Denise de Bangu. Com a Luzia também de Bangu. Com a Ivonete. Com a Dona Arlete de Vitória. Rosa de Pernambuco. Tem a Dona Francisca do Maranhão também. Beijo para todas vocês, tá? Maria Helena, Nilza, Amélia, muita gente bonita. Como é que você sabe que elas são bonitas, André? Pela foto, WhatsApp? Não, pelo que elas escrevem, porque a beleza, eu vejo um tipo de beleza. E a beleza que elas demonstram para mim, vou colocar aqui agora para secar, são minhas palavras, tá bom? Fiquem com Deus e até o nosso resultado do sabão. Beijos. Amo vocês. Olá, gente. Resultado de mais um sabão, tá? Na mesma linha que eu falei pra vocês. Tô fazendo um segmento de sabão de sal. No caso aqui agora, o de açúcar e vinagre, né? Que me pediram que se poderia fazer de outro. E assim eu fiz. Esse aqui é o de vinagre com açúcar, sal e bicarbonato. Ele ficou pronto primeiro que o outro. Aqui no Rio tá muito quente. Então tinha um vídeo antes desse que vocês vão ver depois. Mas como esse aqui secou antes, eu vou fazer vídeo para não ficar sem colocar meus vídeos. Porque eu amo vocês, então não posso ficar longe de vocês. Quebrou, olha, tá vendo aqui como é que tá? Ele é ótimo pra gente fazer o quê, gente? Sabão em pó. Olha aqui, que beleza. Olha a consistência dele. Dá pra gente ralar. Tem um dia só que eu fiz, um dia e meio. Estão vendo aqui por dentro? Por que que a gente tem que tirar ele, tem que abrir? Porque elimina essa água. Depois de minar a água, ele vai ficar sequinho como esse aqui, ó. Esse outro aqui, tá vendo que eu fiz? Eu já deixei um sequinho para vocês poderem ver. Com essa plástica aqui ele vai ficar. Então quando vocês virem isso aqui é só pegar um paninho, tá? Tá secando aqui. Não raspa não, gente, tá bom? Não vamos raspar não, ó. Eu vou fazer sabão em pó dele. Mas mesmo assim eu vou partir. Vou partir porque eu gosto de ver assim as barrinhas bonitinhas. Tem que ter bastante cuidado, como eu disse, ó, tá molhadinho. Então eu vou colocando aqui as barrinhas dele aqui, tá? Pra vocês verem. Melhor, vou colocar aqui atrás, porque eu quero ver se eu consigo levantar esta daqui. Ó, consegui. Isso. Ó como é que ele fica, ó. Tem gente que fala que o vinagre faz, não deixa o sabão enrijecer. Então, não é esse o caso desse sabão aqui, tá? Então, esse é o resultado do sabão de bicarbonato. Deixa eu me corrigir, gente. De vinagre, açúcar, sal e bicarbonato, tá? E o outro que está secando, que amanhã certamente eu devo colocar o vídeo para vocês, é somente com sal e açúcar, tá? Já tô dando uma prévia para vocês saberem. Olha, tá aqui secando, vocês vão ver caminhando água, ó, aqui ó, a aguinha dele. Eu só tô esperando aqui mais um pouquinho, mas ele já está prontinho, ó. Eu tô esperando essa água minar um pouquinho mais. Aqui no Rio tá muito quente, então depois desse aqui vai vir um com sal e açúcar, que são sabões ótimos pra gente estar fazendo sabão em pó. Eu tenho feito, gente. E as pessoas têm gostado. Se você quiser botar um corante, procure colocar um corante específico para não soltar a tinta e manchar a roupa. Eu não aconselho botar xadrez não, tá, gente? Não que não venha colorir. Se você quer fazer sabão de enfeite, tudo bem. Mas se você quer botar um sabão realmente para poder lavar, para ser eficaz, não coloque o xadrez. Coloque o corante comestível e não em grande quantidade. Ou então procure em lojas de sabonetes,
de sabão, no caso de essência, que vende o corante para sabonete. Que aí fica melhor você colocar, mas não coloque numa quantidade, porque a gente fica às vezes querendo fazer igual aquela marca, essa outra marca, mas só que nós não temos o mesmo material que eles. Pelo menos eu não sou química, né? Só técnica. Só tem técnica e mais nada. Então eu não sou química. Então a gente tem que procurar fazer da nossa forma. Eu vendo meu sabão aqui, porque eu faço aquela mistura com sabão rosa, com sabão azul, aqui vende no mercado sabão verde. Então eu misturo, eu boto, no caso aqui já tem o bicarbonato, mas eu ainda acrescento quando é necessário. Aquilo que eu posso acrescentar, eu acrescento para o sabão ficar melhor. Vocês já viram aí o meu sabão em pó que eu faço no canal, tá? Então, ó, esses pedacinhos aqui a gente vai guardar e a gente vai fazer ou um detergente, ou juntar, botar para derreter, fazer sabão em pasta. Todos esses pedacinhos assim, quando vocês cortarem o sabão de vocês, não joguem fora. Eu raspo isso aqui tudinho, guardo num saquinho, no momento certo. Você junta tudo, eu junto. Eu sei o que que é, coloco no saquinho, coloco uma etiquetazinha, sabão de sal, sabão disso, sabão daquilo. Aí na hora eu vejo se dá pra misturar, misturo e aproveito. Então nada é perdido no nosso sabão, tá bom? Então deixa eu ver aqui se vocês estão vendo direitinho. Ah, tá sim, tá lindo. Tá lindinho. Então, gente, ó, um beijo bem grande pra vocês, tá? Deus abençoe vocês e eu amo vocês.